And for the best game of the year for Switch, Super Smash. Smash! best game of the year, Switch. Super Smash. Ah, mi concha. Espera. Ah, era eu. And the gayest person on the host. And no part. And the Raptor Awards 2018 is sponsored by FedEx Corporation. Isso é pra você gravar. Só fazer uma pergunta. É só falar que o que vem se destacando é o... Quem vai? Mano, eu posso falar, eu não joguei, mas eu vi o Horizon 4, eu vi, eu joguei o 2, o último que eu joguei foi o 2 de 360. Se quiser eu posso falar alguma coisa aí. Bom, eu não sei quem fez essa votação aí do Super Smash Bros. Em primeiro, a Nintendo tá uma vergonha, uma... Ok, desculpa, não escutei, perdão. Você resumiu o tópico aí do... Já que enquanto isso vai falar, né? Ô, então, Popo, eu. Seguinte, vai ter aquele mesmo esqueminha, né? Everything are good news. So, for biggest disappointment of 2018. A relationship. And also for a game. What was that? I don't know. And unfortunately, I have to do that. Greatest disappointment. A relationship? Sometimes, yeah. But in this case, it's Fallout 76. And the Xbox One Game of the Year is... Red Dead Redemption 2. Fair boy. And the Xbox One... Best game... O sinal.